A gente vem avançando em termos de política pública e os próprios editais do Fundo de Apoio à Cultura, do Procultura, acho que refletem um pouco essa ideia que a gente tenta, claro, absorver, entender como se comporta, né, e de que forma a gente pode estar contribuindo, interagindo e provocando, né, através de um fomento, o estímulo, né, a qualificação dessa organização. Então, a diversidade de editais, seja por produto ou por finalidade, que a gente lançou em 2012, já nos trouxeram bastante resultado através do acompanhamento que a gente tem feito esse ano nos projetos que estão sendo de fato realizados. E esse edital vem num viés complementar, no intuito de, até fugindo de uma lógica tradicional de editais, e fomentar um trabalho colaborativo, né? Mesmo sem saber onde de fato isso vai resultar, né? Que tipo de produto vai trazer, mas certamente a transferência de tecnologia que a gente já está tendo no próprio processo de construção do edital, né? Que se estende desde o ano passado, e hoje estamos tendo mais um encontro, eu acho, super produtivo aqui no nós demonstra isso, né? O resultado do edital já começa a se colher no decorrer do processo.